Yıllardır hiçbir şekilde bana alışamadı. Ne kedilere fısıldayan doktorluğum kaldı. Ne bulaşın ameliyat, ya neler neler. Hiçbir şekilde alışamadı. Hiçbir şekilde yıldızımız barışmadı bulaşıkla. Evet, şiş kaka kokusu gelmeye başladı zaten. Tamam, Celal hocam alalım orada. Hemen şey... Aman deli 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 deli. Ezequiel, aí, vai pro jogo, Ezequiel. Vai agora, hein, Ezequiel. Aquecimento do bruto. É bruxo. Agora, aquelas... Aquela corridinha, corridinha, corridinha. Nossa, gostosa. Tá na boca o quê, ó? Essa piranhazinha de hoje em dia. Delícia, hein, pai? Qual foi, irmão? Qual foi o que, meu irmão? Todo gostoso aí dando fita miséria na rua não quer ser elogiado. Eu, hein? Ai, gostoso. Filho, botar a roupinha pra ir jantar, amor. Bota o bracinho aqui. Amor, que isso? Uma roupinha bonitinha pra jantar. Jantar de roupinha, amor. Pra que era essa tomada? Do lado de fora da casa, na parte externa da casa. E pessoal, pode ter certeza. Se a NASA não veio ainda estudar o brasileiro, dessa vez ela vem. Ô, meu amigo Rosalvo, pra que serve essa tomada aí? Explica essa aí. Essa tomada aí, Elton, é porque assim, a gente fez esse portão, aí tava sem segurar. Aí a gente foi e fez ele aqui, ó, pra segurar, entendeu? Que ele voltava direto. Aí a gente foi e fez essa reclamação com ele. Você não tá fazendo mutação? Vai fazer sua função que eu falei pra você fazer ontem. Limpar a p*** da piscina e varrer lá fora. Tá no spa? Não tô no spa? Não tô no spa, não. Ah, então acho muito tanto bom. Que o Jojo... E aí, é isso aí mesmo, acabou. Eu me pergunto onde é que foi. Alguém me explica, por favor, onde é que foi que nós desaprendemos a viver em união. Quero ver mudar, mas se eu aqui só esperar, eu sou um deles. Sou só um deles. Vamos lá, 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 vamos lá
valiendo verga. Doida! Vai! Bom dia para você que tem um vizinho fofoqueiro deste. Tira a mão da cachorra, bebê. Quem aqui dirige sabe muito bem, quando você está dirigindo, o teu carro tem para-brisa e retrovisor. Mas você já notou uma coisa, o retrovisor é menor do que o para-brisa. Porque passado é referência, não é direção. Passado é referência. Tem gente na vida que dirige com um retrovisor desse tamanho e um para-brisa pequenininho. E fica, ah, no meu tempo, ah, se eu pudesse, aqui não é mais assim. Acho que quando as pessoas se sentam em casa para assistir a insetos na televisão, elas imaginam a câmera sentado na floresta, em um rio ou em um arbusto, esperando o besouro aparecer e se reproduzir ou lutar em frente às câmeras. Não é bem assim. Tá faltando duas galinhas minhas aí, deve ter roubado. Vou parar de criar galinha. Ah, não. Ontem era todo dia de manhã, hoje cedo fui contar, faltando duas. Puta que pariu. Tá faltando duas galinhas. I don't know what I'm doing. I don't know what I'm doing. Bora boy, bora boy! Não freia não, freia não. Bora, Jaminho. E a mira ruim? Cuidado com o mata. O mata-bug lá. Boa. Eita. Ai, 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 ai. Olha lá, agora o Indiana Jones aqui do Andrada vai passar. Vai, vai, vai. Come a cagada! I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future, cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably deserve it. I tried to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness. Eu sou filho do mato, eu venho da roça. O meu pai foi vaqueiro, minhas mãos são grossas. Eu não sou doutor, não sou engenheiro, não tenho dinheiro.
Hector, what's up, dude? Whoa. Biting out the bit. Eu queria aproveitar, Biru, o seu Instagram, fazer um apelo. Gente, se eu ofendi alguém de vocês em 2020, eu gostaria muito de pedir para que vocês melhorassem, para que eu não tenha que ofender vocês em 2021. Beleza? Obrigado. Tchau. Obrigado. Viva. Essa foi muito boa, adorei. É, mesma coisa. Bebida. Qual que cachaça. É? A que tiver. É, vai que não tem cachaça, tem outra coisa. Vai, vai que tiver. Leonardo, você é doido, viu? Mas...